Segunda sessão legislativa ordinária da 19ª Legislatura. A Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, a considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater o atendimento aos adolescentes privados de liberdade no modelo proposto pelo Estado de cogestão pública-privada de unidades socioeducativas diante do que prevê o Estatuto da Criança e do Adolescente e orienta o Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo. Passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. A presidência agradece a presença dos convidados. Quero citar aqui a presença da doutora Sara Campos, que é mestre em Direito Administrativo pela UFMG, doutora em Ciências Jurídico-Políticas pela Universidade de Lisboa e presidente da Comissão de Direito Administrativo da Ordem dos Advogados do Brasil, em Minas Gerais. Saudar também, cumprimentar, a presença do Luiz Flávio Sapori, doutor em Sociologia e coordenador do Centro de Estudos em Segurança Pública da PUC Minas. Cumprimentar também José Lino Esteves dos Santos, presidente do Sindicato dos Auxiliares, assistente e analistas do sistema prisional e socioeducativo. Cumprimentar Michele Nunes de Souza Santos, psicóloga, diretora de Programas e Projetos Municipais na Secretaria de Desenvolvimento Social e Políticas Públicas de Nova Lima, representante do Coletivo de Conselhos e Sindicatos de Profissões que atua no sistema prisional socioeducativo. Cumprimentar também e saudar, em nome dela, Regina Helena Cunha Mendes, integrante do Fórum Permanente do Sistema de Atendimento Socioeducativo de Belo Horizonte. Cumprimentar presente também Gilberto de Souza, agente de segurança socioeducativo, Centro Educativo Ribeirão das Neves. Quero destacar, antes de iniciarmos a audiência, que essa audiência ela foi convidada e convocada pelos deputados que hoje coordenam a Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente aqui na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Essa coordenação é feita por mim, deputada estadual Ana Paula Siqueira, deputado estadual Laura Serrano e deputado estadual Jean Freire. Quer dizer que na Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, nós debatemos vários aspectos que perpassam por essa importante população e damos destaque aos eixos que foram organizados para o trabalho da frente. A frente ela vem fazendo uma escuta atenta a todos os detalhes que perpassam as crianças e adolescentes e recebemos no mês de setembro, no finalzinho do mês de setembro, uma série de ponderações, questionamentos, argumentações, dúvidas, aflições, angústias no que diz respeito à nova proposta do governo do Estado de Minas Gerais para o sistema socioeducativo, fazendo o modelo de cogestão. Então, a frente parlamentar se reuniu, conversou e debateu sobre esta perspectiva do socioeducativo e hoje estamos aqui para fazer essa audiência. Eu quero destacar que este é um assunto que vem sendo amplamente discutido aqui na Casa Legislativa. Já discutimos em outras comissões, inclusive na Comissão de Segurança Pública. Tivemos a oportunidade da última edição do Assembleia Fiscaliza de também tratar juntamente com o secretário de Segurança e hoje estamos aqui na Comissão de Direitos Humanos para tratar na perspectiva também da garantia da oferta para as crianças e adolescentes e no que diz respeito também ao atendimento e às orientações aos servidores do sistema socioeducativo. Foi convidado também para a nossa audiência o subsecretário de Atendimento Socioeducativo, Bernardo Pinto Coelho Naves, que nos encaminhou correspondência
que faço a leitura na íntegra. Belo Horizonte, 10 de dezembro de 2020. Senhor deputado Tadeu Martins Leite, cumprimento-o cordialmente conforme o ofício 2152 de 2020, que convida o subsecretário de Atendimento Socioeducativo, Dr. Bernardo Pinto Coelho Naves, para participar na audiência pública que se realizará por meio de videoconferência no dia 14 de dezembro, segunda-feira, às 14 horas, tendo por finalidade debater o atendimento aos adolescentes privados de liberdade no modelo de cogestão proposto pelo Estado. Informamos que, apesar da importância do tema, o subsecretário da SUASE, SERJUSP, não poderá comparecer por compromissos inadiáveis anteriormente assumidos, sendo que o que apresenta para o momento, colocamos-nos à disposição para os esclarecimentos necessários ou participação em nova data, renovando nossos votos de estima e apreço. Atenciosamente, o subsecretário que assina. Então, não teremos, não contaremos aqui na nossa audiência com a presença do Estado, mas já antecipo que todos os registros serão protocolados na Secretaria para posteriores esclarecimentos. Eu lamento a ausência do governo, mas recebemos aqui essa justificativa. Eu quero organizar aqui as nossas falas. Nós vamos iniciar com a fala do Luiz Flávio Sapori, inclusive nos comunicou que tem um compromisso na sequência, nós não podemos deixar de ouvi-lo. Vamos ouvir primeiro o Luiz Flávio, depois vamos ouvir o José Lino, na sequência o Gilberto, depois a doutora Sara, depois a Michele Nunes e, na sequência, a Regina. Vamos combinar aqui um tempo de 7 minutos para as nossas intervenções, para que, ao final, nós possamos também receber aqui as intervenções. Quero registrar que a nossa audiência vai acontecer em formato de videoconferência. Todos os nossos participantes estarão usando a plataforma aqui da Assembleia. E os que nos acompanham, que quiserem enviar informações, dúvidas, podem usar o chat da Assembleia, correspondendo aqui conosco, que as ponderações serão lidas no decorrer da audiência. Então, professor Luiz Flávio, primeiro, é um prazer enorme recebê-lo aqui, né, muita satisfação. Nós já nos encontramos em outras tantas audiências aqui na Casa Legislativa, nos encontramos, inclusive, muito nas comissões de política sobre drogas aqui da Casa, quando eu ainda estava na assessoria parlamentar. E hoje é um prazer muito grande recebê-lo aqui como deputada e para tratar de um assunto que é um assunto tão caro e tão importante para todos nós. Eu vou te passar a palavra e, na sequência, a gente conversa um pouquinho mais com todos. Bom, boa tarde, deputada Paula Siqueira. Me ouvem bem, deputada? Me ouvem bem? Sim, ouvimos sim. Ótimo. Então, boa tarde, deputada Ana Paula Siqueira. Muito obrigado pelo convite, pela oportunidade de participar dessa audiência pública de um tema tão relevante, né, que é o sistema socioeducativo. É um prazer recíproco poder compartilhar essa mesa contigo, deputada, né, após uma longa trajetória de compromisso com as causas da segurança pública, né, com as causas sociais. Prazer também compartilhar essa mesa, né, com Sara Campos, Elino, Michele Nunes, a Regina Helena e o Gilberto Souza. Bom, indo direto ao ponto, eu queria compartilhar com vocês breves reflexões sobre a situação do sistema socioeducativo de Minas Gerais. É que o sistema socioeducativo é meio fechado, né? Aquele sistema socioeducativo administrado pelo governo estadual, pelo executivo estadual, que diz respeito ao semiaberto, né? e ao regime de internação, né? que compõe boa parte, né, desse sistema em Minas Gerais. O diagnóstico hoje, deputada e demais membros dessa audiência, é um diagnóstico positivo. O sistema socioeducativo de Minas Gerais, do meu ponto de vista, é um dos melhores do país em termos do cumprimento da legislação prevista no ECA, da qualidade dos serviços que têm sido prestados, né? da gestão técnica, do projeto pedagógico que, boa medida, compõe principalmente as medidas de internação, o semiaberto, inclusive, já tem funcionado bem, né?
Inclusive, com a cogestão, é importante que se tenha clareza disso, boa parte das unidades semiabertas em Minas Gerais é administrado por organizações não governamentais, né? Os CIPs, mediante contratos, convênios, né? Estabelecidos em lei. Mas é um sistema que tem funcionado bem, principalmente a internação, que está nas mãos do Executivo Estadual, deputada, há mais de praticamente há 15 anos. Eu lembro, é importante recuperar rapidamente a história, né, desse processo, porque até entre final da década de 1990 e meados dos anos 2000, muitas das unidades de internação de Minas Gerais eram administradas por organizações não governamentais, muitas delas, a maioria delas, de cunho religioso, os amigonianos, os maristas, né, administraram algumas unidades. Isso foi muito em função de uma contingência, né, de uma crise grave pela qual o sistema passou no final da década de 1990. O poder público, o executivo estadual, não tinha capacidade de gerir, não tinha competência técnica para tanto, e assim foi, essas parcerias foram estabelecidas. Funcionaram bem, eu diria, até 2005, 2006, essas parcerias, essa cogestão da internação funcionou relativamente bem, sendo inclusive reproduzida para outros estados brasileiros. Desde então, a partir de um reordenamento institucional, o socioeducativo em meio fechado passou a ser todo ele administrado pelo poder público. Na época, a Secretaria de Estado de Defesa Social, né, era uma diretoria que cuidava do socioeducativo. Hoje nós temos a SUASE, que é uma subsecretaria. Eu diria, então, que nos últimos 15 anos, o sistema, né, que passou, principalmente as unidades de internação, que passaram a ser administradas por um corpo técnico, um corpo administrativo, né, um corpo de segurança do poder público estadual, tem funcionado muito bem. Né, sem qualquer constrangimento, eu diria, deputada, que o sistema socioeducativo de Minas Gerais, né, no semiaberto e no fechado, é um dos melhores do país, é a referência pela competência de gestão, pelo know-how, pela expertise administrada. Obviamente, há problemas. Os principais problemas estão na superlotação do sistema, mas na falta de vagas. Muitas cidades do interior, muitas comarcas do interior demandam novas vagas de internação. Esse é um problema. E eu diria também que aí existe ainda um gargalo nos projetos de reinserção social do egresso. Aquele adolescente que cumpriu já a medida e volta ao convívio social, familiar, falta ainda um projeto, uma política pública mais consistente de reintegração social desse egresso. Mas isso não impede que Minas Gerais tenha uma taxa de reincidência juvenil ou de reiteração de atos infracionais, deputado, das melhores, comparativamente do ponto de vista internacional. Estudo recente que eu realizei pela PUC Minas, em parceria com o Tribunal de Justiça de Minas Gerais, né, a partir da iniciativa da desembargadora Valéria Rodrigues, nós calculamos a taxa de reincidência juvenil em Minas Gerais, chegamos a um patamar de 30%, muito abaixo do que se poderia imaginar. Para mim, é uma evidência muito concreta de bons resultados, porque a reincidência... evitar a reincidência é um dos objetivos desse sistema. Né? Evitar que esse adolescente que é acolhido pelo Estado, na semiaberto, ou né, no, na, na semiliberdade, melhor dizendo, ou na internação, que ele tenha uma possibilidade, né, de reconstruir a sua trajetória de vida. E os dados da pesquisa que nós realizamos em Minas Gerais, entre 2013 e 2017, evidenciou empiricamente bons resultados. Uma taxa de reincidência de 30% significa de cada 100 egressos, no prazo de 5 anos, 30 voltam a cometer uma infração ou um crime enquanto adultos. Então, não é um patamar dos mais elevados, se considerarmos parâmetros internacionais. Eis a questão, então, para a nossa reflexão. Se o sistema está funcionando bem, por que instituir agora a cogestão? É a pergunta que me coloco, e foi a grande indagação que me fez participar dessa audiência. Do ponto de vista da dinâmica do sistema, da experiência das últimas, né, dos últimos 15 anos, eu diria, deputada, não há motivo para implantar a cogestão. Não que a cogestão, a priori, seja ruim. Não que a cogestão, a priori, seja algo negativo. Ao contrário,
Eu já disse que em Minas Gerais ela funcionou bem, em boa medida, e na semi-liberdade ela também funciona relativamente bem, mas se a internação, se as unidades de internação, né, que constituem o núcleo duro da SUASE, têm funcionado relativamente bem, por que então vai mudar a diretriz, mudar a perspectiva estratégica a partir de agora? Confesso que não vejo motivo para isso, não há nenhuma evidência empírica, nenhum fato na realidade que me justifique uma decisão desse âmbito. Então, eu estou pensando o argumento do ponto de vista muito de eficácia, de eficiência. Eu estou pensando mais do ponto de vista das políticas públicas e menos do ponto de vista legal, que eu vou deixar, né, para as outras falas. Então, do ponto de vista das políticas públicas, do ponto de vista institucional, dos resultados, não se justifica essa implantação da cogestão nesse momento. Mas tem um detalhe. O argumento apresentado pelo governo, e aí principalmente pelo subsecretário Bernardo, com o qual tem uma boa relação, é de que temos uma questão legal para ser resolvida, que são os contratos administrativos de boa parte da equipe de agentes socioeducativos e de alguns setores da equipe técnica que atuam nas unidades de internação. Se não me engano, o último levantamento que eu tive acesso a estimativa de quase 500 funcionários do sistema hoje, entre agentes socioeducativos e outros profissionais administrativos, quase 500, são de contratos, e esses contratos supostamente não poderão ser renovados a partir de fevereiro de 2021, por uma questão legal, constitucional, por uma determinação do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Pois bem, se é o caso, do meu ponto de vista, e aí nós temos que reconhecer que é um problema complicado. Se os contratos não podem ser renovados, você vai criar você vai inviabilizar a gestão do sistema. Sob esse ponto de vista, eu poderia compreender a diretriz da cogestão. Você passa para ONGs e OCIPs a administração das unidades, porque você está impossibilitado de fazer o concurso público a curto prazo e não pode renovar os contratos administrativos tão necessários. Porém, eu tenho acompanhado o debate na Assembleia Legislativa, deputada, em torno do projeto de lei 2150/2020, né, que propõe, que prevê um novo regime para contratação temporária no serviço público estadual. Até onde eu entendi, se esse projeto de lei for aprovado pela Assembleia Legislativa até agora, né, até o final desse mandato não, até o final desse ano legislativo, me desculpe se eu estiver errado, quero ver os outros palestrantes, talvez a própria deputada possa me esclarecer isso depois, mas se esse PL for aprovado, fica resolvido o problema. Significaria, então, que o governo estadual, a SUASE, poderia contratar ou fazer uma nova leva de contratos administrativos a partir de 2021, renovando os quadros de agentes socioeducativos, agentes de equipes técnicas administrativas que trabalham nas unidades. Se é assim, então não vejo qualquer, então, o argumento do contrato administrativo se perde. A justificativa da cogestão não se permanece de pé, ela não se sustenta considerando essa realidade. Então, eu finalizo minha exposição reforçando o argumento, deputada. A cogestão a priori não é ruim. Não é, ao contrário, temos várias experiências em Minas e Brasil afora mostrando que ela funciona bem. Mas, em Minas Gerais, a gestão direta das unidades de internação está funcionando bem. E como diz a sabedoria do futebol, né? Time que está ganhando, você não muda, você não modifica. Para que você vai modificar agora? E se o contrato administrativo pode ser renovado caso o PL 2150/2020 seja aprovado, então mais um motivo para que a SUASE não faça a cogestão ou não implante a cogestão a partir de 2021 em Minas Gerais. Encerro por aqui a minha exposição, deputado. Muito obrigado pela atenção. Eu que agradeço, professor Luiz Flávio Sapori. É muito importante a sua reflexão, a consideração histórica também do funcionamento do sistema socioeducativo no Estado e o fechamento com a perspectiva do projeto de lei que iremos apreciar essa semana aqui na Casa Legislativa. Né? Então, nós ainda temos tempo para fazer esse debate e de posse da possível aprovação do projeto, rediscutir essa proposta de cogestão. Eu acredito que
O projeto ele vem num momento importante, que é para que o Estado também dê conta de atender as suas tarefas, mas também dá uma certa condição de se organizar os processos internos até que os concursos sejam, enfim, realizados. Muito obrigada, professor. Antes de eu convidar aqui o José Lino, eu queria só registrar que, ao longo desse nosso debate, das chegadas de alguns questionamentos, nós recebemos um manifesto de integrantes do socioeducativo de Minas Gerais. É um manifesto extenso, são 5 páginas. E eu quero só destacar, eu selecionei aqui alguns parágrafos e queria introduzir, antes do José Lino, que representa também a categoria, alguns aspectos importantes para a compreensão um pouco melhor do que é o processo de cogestão e de como, né, isso foi tratado inicialmente no governo, como que faltou informação e quais são as preocupações, algumas das preocupações de quem está na ponta com a política. Como eu disse, é um manifesto grande, então eu fiz alguns recortes. Dia 21 de setembro de 2020, fomos surpreendidos novamente com a notícia de que 10 unidades socioeducativas de Minas Gerais serão geridas na modalidade cogestão, funcionando como projeto piloto. Abre aspas. Tem-se que na cogestão cabe ao Estado e ao grupo privado o gerenciamento e administração conjunta do estabelecimento. Nesse modelo, compete ao Estado a indicação do diretor-geral da unidade, a quem compete o relacionamento com o juízo da execução penal e a responsabilidade pela segurança interna e externa da unidade socioeducativa. A empresa privada é encarregada de promover o trabalho, a educação, o transporte, a alimentação, o lazer, bem como assistência social, jurídico, espiritual e a saúde física e mental do sujeito acautelado, vindo a receber do Estado uma quantia por adolescente barra dia para a execução desses serviços. Ou seja, a continuidade do trabalho da modalidade de cogestão está atrelada à existência de adolescentes autores de ato infracional, tornando a internação desses indivíduos um interesse primordial dessas instituições. A ideia é que, nesse sistema, a iniciativa privada se encarregue apenas da execução das atividades meio. À vista disso, cabe problematizarmos os conceitos de atividade fim e de atividade meio. Por atividade fim, entende-se o conjunto de ações que se confundem com os objetivos da instituição, as quais são reveladas mediante a prestação de serviços realizados. Já as atividades meio não correspondem ao objeto institucional, ou seja, não compõem o propósito principal da organização. São apenas atividades de apoio necessárias para contribuir com o satisfatório andamento dos processos e rotinas administrativas do negócio. Voltando tais definições para o campo da socioeducação, a ressocialização sobressai como finalidade desse sistema, cuja a operacionalização é responsabilidade dos profissionais, caracterizando, portanto, o corpo ocupacional como atividade fim do sistema socioeducativo. Bom, aí tem uma parte que discorre bastante, vou pular aqui e vou ler aqui já as conclusões. Além disso, abre-se brechas para a descontinuidade do serviço ante a rescisão contratual, visto o exemplo do programa Se Liga, cujas atividades foram interrompidas no período superior a um ano, e a política de prevenção à criminalidade, alvo constante de reduções e questionamentos. Inclusive, inclui-se aqui um adendo. A hipótese por detrás da política de prevenção seria a diminuição das taxas de encarceramento, supondo a prevenção como ação mitigatória dos fatores de risco. Contudo, observa-se como a trajetória dessa política coincide com o aumento das medidas e das penas alternativas, simultaneamente ao incremento do aprisionamento, revelando-se, portanto, uma expansão do punitivo penal para determinadas camadas sociais. Redobra-se a atenção se considerarmos que a política de prevenção é gerida pela modalidade de cogestão, e que o aumento de atendimentos
reverbera na possibilidade de ampliação e suas ações. Ou seja, o aumento do público atendido é sinônimo de maior verba orçamentária. Ressalta-se ainda o princípio licitatório pelo menor custo, o que nem sempre coincide com a qualidade. Como único ponto positivo, cita-se a celeridade e a facilidade para o acesso a recursos materiais, fato que a organização logística do Estado pode resolver. Eu trouxe esses dois parágrafos curtinhos aqui, só para deixar um pouco mais claro a preocupação de quem está ali na ponta, vivenciando, né, de perto a política, e a preocupação com a mercantilização também dessa política pública, uma política pública tão importante. E assim eu passo agora para o José Lino Esteves dos Santos para suas considerações. José Lino e todos os participantes, só destacar, vocês vão escutar aqui a buzina aqui do plenário tocar os 7 minutos, aí já para a gente poder caminhar para as considerações, ok? Muito obrigada, José Lino. Boa tarde a todos e todas que participam dessa audiência pública. Cumprimento os participantes aí na pessoa da presidenta Ana Paula Siqueira, quem nos deu a honra de estar debatendo esse tema tão importante aqui para o Estado de Minas Gerais. Me ouvem bem? Sim, José Lino. Então, deputada, meu nome é José Lino, trabalho no sistema há 12 anos, estou representante aqui dos técnicos, especialistas e médicos que atuam no sistema de ressocialização, no sistema socioeducativo. E, como a senhora bem sabe, todos estamos aqui para repudiar essa atitude do governo, né, que de forma antidemocrática, sem conversar com os trabalhadores, sem dialogar com a sociedade, porque estamos em um momento de pandemia, implementa um processo de cogestão no sistema socioeducativo, um sistema tão importante para o Brasil, pois é referência, e um sistema profícuo, né, na execução das medidas socioeducativas aqui em Minas Gerais. Nós temos uma preocupação muito grande, deputada Ana Paula e demais ouvintes, telespectadores, em relação a essa implementação de cogestão, sobretudo em virtude dos males que isso vai causar, não só ao adolescente, não só àqueles que estão em vulnerabilidade social, sobretudo nas periferias e nas cidades de baixo índice de desenvolvimento humano, como também aqueles servidores que, neste momento de pandemia, vem sofrendo psicologicamente pressão do governo em relação às suas remoções forçadas dos seios das famílias, né? A outra preocupação que nós temos, deputada, são com os processos de corrupção, que, sobretudo agora, nesse momento de pandemia, a gente tem visto bastante notícias, né, em relação a organizações sociais que estão atuando sobretudo na área de saúde, né? Só para fazer um adendo aqui, as organizações sociais foram implementadas no estado do Espírito Santo e por lá houve um grande processo de corrupção envolvendo repasse de recursos para essas instituições. Nós tivemos também a tentativa de implementação disso no Ceará. Lá no Ceará houve um colapso no sistema socioeducativo. E aí o governo teve que retomar esses problemas criados por essas organizações, porque não deram certo. Tivemos também, como eu disse para a senhora, esses processos de corrupção na área da saúde envolvendo organizações sociais. São Paulo, recentemente, uma organização estava superfaturando os exames relacionados à Covid-19, isso foi noticiado logo no início, quando foi dada essa notícia, né, sobre a implementação da cogestão aqui em Minas Gerais, passou reportagens no Jornal Globo, na TV Globo. Nós tivemos também uma ONG, inclusive daqui de Minas Gerais, que
recebeu, foi delegada a ela a providência de leitos para pacientes com Covid-19 no Rio Grande do Norte. E por lá, segundo o Tribunal de Contas do Rio Grande do Norte, esta OS, ela não executou os trabalhos, muito embora tenha recebido recursos, ela não executou os trabalhos de execução dos leitos previstos no edital, e o Estado teve que complementar isso. Mais recentemente, creio que semana passada, tivemos a notícia de que essas OSs, elas também estavam criando problemas em relação à corrupção na saúde da cidade de Divinópolis. Então, assim, e olha que a lei da Zemirovsky, ela prevê a atuação dessas ONGs na área de saúde, diferentemente daquilo que nós temos previsto para a segurança pública. Não existe na lei da Zemirovsky qualquer premissa em relação à atuação no setor de segurança pública, que, pela Constituição, é um dever do Estado a prestação de serviço de segurança pública para a sociedade, né? Outra coisa que nos deixa estarrecidos é a conduta antidemocrática do governo durante o período em que ele implementou esses editais de cogestão no sistema. Ele publicou recentemente uma portaria, que inclusive foi revogada depois que a Assembleia Legislativa interviu, de que nenhuma pessoa que fosse terceiro interessado em qualquer ato discricionário daquela secretaria seriam aceitos como interventor no processo e que seriam sumariamente arquivados, e caso houvesse participação de servidor público, esses seriam, passariam por um processo administrativo para averiguação da conduta. Então, isso significa, então, que o próprio sindicato, né, os sindicatos, não poderiam sequer atuar nestas arbitrariedades, né, como o governo quer, por exemplo, remover os servidores de Unaí para diversas cidades do interior. Promete também remover servidores de Belo Horizonte para as unidades do interior. Recentemente, ele publicou um SEI disponibilizando vagas para que as pessoas pudessem, de uma vez, já pedir a sua remoção. E várias pessoas fizeram isso, né, com medo de ficar para trás e ser mandado para mais longe ainda. Então, assim, nem o critério de tempo de casa, enfim, de progressão, promoção na carreira, está sendo respeitado, né, pela hierarquia das pessoas que estão entrando no sistema nesse momento. Então, isso também está nos estarrecendo. Recentemente, creio que semana passada, sábado, foi publicado o comunicado de 001, onde exclusivo para os servidores de Unaí, para que eles escolham entre Uberaba, se não me engano, Uberaba, eu tenho um quadro aqui, já eu passo para a senhora. Mas foi publicado recentemente, por exemplo, para CSE Uberlândia, Pirapora, Patos de Minas. Ou seja, o pessoal que está em Unaí, ele vai ser obrigado a optar por essas regiões, ainda que em momento de pandemia. Ou seja, desconsidera-se todo um processo familiar dessas pessoas, né, que têm filhos pequenos, que têm senhores e senhoras idosas, que têm pessoas deficientes, servidores que muitas vezes têm união estável, é casado com servidora municipal. Então, o governo do Estado pretende acabar com todo este seio familiar, ainda, né, que venha acabar o conselho familiar para que ele possa implementar a cogestão. Muito embora, lá em Unaí, a OS que tenha interessado pela unidade lá não tenha sido classificada. Aliás, nenhuma OS foi classificada nos editais, né? Com exceção de Ipatinga, que não houve interessado, nenhuma das outras unidades dos editais de 1 a 6 teve interessado, porque alguns outros foram desclassificados, enquanto outra não teve interessado. Então, assim,
E o governo, mesmo assim, ele tem a prerrogativa, segundo os editais, de indicar quem ele quiser para fazer essa cogestão nas unidades socioeducativas. E outra, como bem disse aí o nosso especialista, o professor Sávio, Flávio Sapori, o Estado de Minas Gerais, ele é referência nas diretrizes gerais, na orientação para aplicabilidade do ECA e do SINASE. Nós somos referência não só para Minas Gerais, para o Brasil, somos referências para a América Latina, né? E mesmo assim o governo quer implementar uma cogestão que sequer existem estudos técnicos e onde existe essa cogestão, sequer tem auditoria pública ou independente para dizer que ela teve eficácia na mudança da gestão, muito embora a legislação diz que é dever do Estado tanto a execução quanto a gestão das políticas socioeducativas. E para terminar, doutora, deputada, nós temos aí, fazendo essa defesa de manutenção da gestão direta, nós defendemos que os trabalhadores têm a opção de ficar na sua cidade. Nós defendemos que o governo fique atento a essa questão da aprovação da 2150, que ele próprio vem fazendo apelos na mídia aí para que esse projeto seja aprovado quanto antes, para que evite a demissão não só dos nossos servidores do sistema socioeducativo, que já vem há anos sofrendo com isso. O governo fez isso de propósito, ele vem sendo alertado desde a sua transição, que não existem servidores suficientes para a execução da medida. Ele só não fez os processos seletivos porque não quis, porque já tinha em mente a implementação dessa cogestão nas unidades socioeducativas. Outra coisa que nos causa muita estranheza, uma das OS que executa, e já estou finalizando, deputado, uma das OS que executa a cogestão em unidades de semi-liberdade, ela, em 2018, assinou um contrato com o governo do Estado de 9 milhões de reais para a execução de medidas de semi-liberdade. E atualmente, no dia 31 de janeiro desse ano, o valor que era de R$ 9.669.072,62 saltou para R$ 21.459.084,64. E segundo informações do Portal da Transparência, as pessoas beneficiadas têm um número de 72, né? Então, assim, 72 adolescentes beneficiados por esse valor, que consideramos bastante expressivo e que nos causa bastante preocupação, quais foram os termos que levaram o governo a fazer esse termo aditivo com estas OS. São essas minhas considerações e junto com os demais companheiros, estamos pela aprovação do PL 2150 para evitar esse sucateamento e o desmonte do sistema socioeducativo no Estado de Minas Gerais. Muito obrigado. Eu que agradeço, José Lino, obrigada pela sua participação aqui conosco, pela presença virtual. Destacar aqui que o José Lino vem sendo uma pessoa que constantemente tem nos trazido pontos de dúvida, de questionamento em relação ao processo de cogestão, e essas são preocupações extremamente relevantes, né, José Lino? Preocupação com a garantia da oferta desse serviço para o nosso público-alvo, né, os adolescentes, jovens que estão recebendo essa política pública no socioeducativo, mas também a garantia do atendimento aos servidores públicos e o pensamento também aqui ligado à estruturação no que diz respeito à saúde desses profissionais, né? Todas essas questões estão sendo tratadas ou vieram sendo tratadas sem amplo esclarecimento com os servidores, o que acaba gerando aí uma série de situações complexas, inclusive dessa mudança, né, de município para a realização da sua atividade laboral, o que causa aí vários transtornos. Então, destacar, lamentavelmente, a gente aqui na Assembleia Legislativa sempre recebe informações, queixas de
processos que são processos pouco dialogados com os parceiros ou com aqueles que estão ali realizando o seu trabalho e acaba gerando aí um grande mal-estar e muitas dúvidas sobre o processo finalístico. Eu vou convidar agora o Gilberto de Souza, que é agente de segurança socioeducativa, para suas contribuições, para que depois possamos também ouvir as próximas participações. Gilberto, com você. Boa tarde. O áudio está liberado aí, correto? Correto, funcionando bem. Então, vamos lá. Muito obrigado pela participação. Meu nome é Gilberto de Souza, eu sou agente socioeducativo. Já tenho quase 10 anos de sistema e eu faço parte hoje do Renova Minas, uma associação que foi criada por agentes prisionais e socioeducativos com o único interesse de manutenção de seus contratos de trabalho. No meio dessa luta, nós unimos forças e hoje nós nos deparamos com a 2150. É um apanhado geral de ideias, como foi dita pelo professor Luiz Flávio e pelo José Lino. Então, são falas muito completas e a gente fica até sem argumento para falar. Eles já completaram bastante. O que eu quero falar é sobre o CONANDA. O CONANDA é o Conselho Nacional dos Direitos das Crianças e do Adolescente. No dia 25/11, eles emitiram uma nota, que a nota diz que eles se manifestam contrário a qualquer iniciativa que tenha por finalidade delegar sua responsabilidade, a responsabilidade das medidas socioeducativas, em competência da lei que afirma categoricamente a responsabilidade do Estado. E a função do CONANDA, compete ao CONANDA emitir resoluções, notas públicas e recomendações relacionadas à temática dos direitos das crianças e do adolescente. Então, nós temos o CONANDA, que emite uma nota contrária à cogestão, nós temos a bancada da segurança pública contra a cogestão, nós temos a maioria dos participantes contra a cogestão, e o argumento que nós temos do governo do Estado, nós participamos de uma reunião com um diretor da SUASA, né, que no momento estava na função de subsecretário, no momento era o Fasani, devido ao Bernardo estar de férias, e eles nos informaram, o que foi dito pelo professor Luiz Flávio, que essa iniciativa da cogestão ela foi implantada devido ao Estado estar com a burocracia da manutenção e da renovação dos contratos em função da ADIM. Só que nós ficamos surpresos pelo fato de que a proposta de lei 2150 ela foi proposta pelo próprio governador e um órgão dentro da secretaria, que faz parte do governo, não tomou providências para poder se inteirar do projeto de lei 2150, que poderia manter os contratos de trabalho para que fossem solucionados esses problemas. Nós somos quase 700 agentes contratados. No início da nossa luta, nós éramos 717. Aí tivemos a aprovação da PL 1841, que foi até através do Renova Minas e de parceria com os deputados, que fez brecar as demissões devido ao período de calamidade pública. E nós sempre cobramos a nossa manutenção dos contratos em função do bom andamento do serviço público prestado, em função de que, como foi dito pelo professor Luiz Flávio, nós somos referência no país, como as medidas socioeducativas, então o time que está ganhando não se mexe. Nós também precisamos que os servidores efetivos que prestaram concursos para suas RISPs, exemplo, servidores de Unaí, mantenham-se nos seus locais de trabalho, pois os servidores efetivos também estão sendo prejudicados. Os adolescentes, voltando a um tempo atrás, eu ingressei no sistema em 2008 a 2009 e foi numa transição de cogestão para o Estado. Como já foi dito, o Estado, essas cogestões elas eram pelos padres, pelo Salesiano, Dom Bosco, e naquele momento o Estado teve que assumir essa responsabilidade porque essas instituições elas já não conseguiam manter o controle nos centros. Então, o Estado entrou para poder gerir novamente e teve uma redução de custos, haja dito na fala do Zé Lino, que está no portal da transparência, um termo aditivo de onde teve uma licitação de 9 milhões, pulou para 21 milhões. Então, assim, são vários pontos que são totalmente contrários e obscuros a essa implementação. E o ponto principal é que não está sendo levado em conta a vida dos servidores. Então, os adolescentes, em conflito com a lei,
eles estão cumprindo suas medidas, eles estão acautelados. Em todos os pontos, o Estado tenta fazer o que é melhor para os adolescentes. Então, em respeito ao SINASE, em respeito ao ECA, devido às orientações do CONANDA. Só que os servidores, eles não estão sendo contemplados em momento algum. 700 contratados que estão sendo demitidos pela falta da aprovação da 2150 e quase 200 ou 300 servidores efetivos que serão deslocados das suas listas. Então, o que nós precisamos é essa aprovação da PL 2150. Tem um artigo que diz que, durante o período de calamidade pública, o governo ainda poderá ratificar os contratos para que não haja problema. O governo, tanto o governo anterior quanto esse governo, ele estava ciente do déficit dos servidores e ele teve tempo hábil para a realização de concurso público, mas não o fizeram. Então, agora, os servidores irão pagar um preço de um ato irresponsável do governo. Então, durante toda essa tramitação da PL 2150, nós vemos classes defendendo os concursos públicos e qualquer contratado ou qualquer efetivo do Estado, ele é a favor do concurso público. Porém, o Estado não realizou esse concurso público. Os últimos concursos públicos para a área de segurança foi em 2013 e agora nós seremos prejudicados. Então, nós somos a favor da manutenção dos contratos, nós somos a favor da manutenção das RISPs dos servidores, nós pedimos a essa casa a aprovação da PL 2150 e pedimos a celeridade do governo em entender, como já foi dito pelo secretário de Segurança Pública, general Mauro Lúcio, ele precisa de um diploma legal para que ele possa resolver essa situação. Eles tomaram essa iniciativa pela falta de um diploma legal em função da ADIN, que é a Ação Direta de Inconstitucionalidade. Porém, nós cremos que essa casa irá aprovar a PL 2150 essa semana e acreditamos que até o final do mês, que já está próximo, o governo tenha uma carta na manga para a renovação desses contratos, para a manutenção dos serviços que vem acontecendo e para que nós, servidores, paramos de passar por toda essa pressão psicológica. Nós não sabemos se daqui a 15 dias nós estaremos desempregados, nós não sabemos qual o rumo, servidores vão ter que se deslocar 500, 600 quilômetros. Então, assim, nós não somos vítimas, mas nós queremos a manutenção do nosso trabalho, nós estamos lutando, é iniciativa de trabalhadores, de pais e mães, de famílias, que só querem se manter empregados nesse momento de calamidade pública, nesse momento de pandemia. Então, nós somos capazes, nós somos competentes, nós conhecemos o sistema, a maioria de nós já fazemos isso há 4, 5 anos, então nós entendemos a necessidade do Estado em arrumar uma solução em função da ADIM, mas nós também agora gostaríamos de exigir que o Estado tome uma providência em função da PL 2150. Então, muito obrigado pela participação, espero ter contemplado aí também alguns argumentos e ter completado, e muito obrigado. Nós agradecemos, Gilberto, a sua participação, também a explanação aqui de como que está sendo percebido, né, essa questão da congestão, e dizer aqui, reafirmar que nós vamos trabalhar o projeto 2150 no decorrer dessa semana aqui na Casa Legislativa, e a expectativa é que ao final da semana tenhamos essa questão do projeto já definida e votada. E quando nós trazemos, né, levantamos essa discussão pela Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, também a principal preocupação com a garantia desta política pública. Nós temos vários exemplos, né, Minas já foi um exemplo que já funcionou com a congestão, temos outros estados, temos modelos de sucesso e muitos modelos de insucesso, e o que nós queremos de verdade é que Minas Gerais não caminhe para essa seara aí dos insucessos. Né? O professor Luiz bem colocou, o Zé Lino também, o Gilberto reforma, que Minas é exemplo, Minas está na ponta, né, dessa política do socioeducativo. Então, não tem por que permitir que esse sistema se fragilize. Então, essa é a nossa grande preocupação. Eu recebi aqui, nós estamos recebendo alguns comentários, e eu vou... Antes de passar a palavra para a doutora Sara, eu quero só ler aqui um comentário que chegou da Patrícia. Né, ela está parabenizando aqui pela iniciativa e pelo apoio à causa do socioeducativo. E ela diz, é necessário que o Estado seja fiscalizado em todos os seus atos.
para que a administração pública seja séria e comprometida com todos os princípios do direito. Então, essa é uma das nossas grandes preocupações, e estamos aqui exercendo, né, o nosso papel fiscalizador, o nosso papel de escuta das diferentes, dos diferentes olhares sobre as políticas, para que possamos garantir que o Estado de Minas Gerais não dê um passo atrás, ao invés de ampliar o seu atendimento, a qualidade na gestão dos seus servidores e oferecer cada vez mais melhores serviços que colaborem definitivamente para a reinserção desse jovem na sociedade. Doutora Sara, vou te passo agora a palavra para os seus, suas ponderações, né? seu ponto de vista e sua colaboração aqui para o nosso debate. Boa tarde a todos e a todas. Muito obrigada pelo convite da deputada Ana Paula Siqueira para participar dessa discussão tão importante no âmbito do Estado de Minas Gerais como um todo, né? Agradeço muito à Assembleia Legislativa por promover esse debate democrático, indicar especialistas na área. Estamos aqui com o doutor Flávio Sapori, com a Regina, enfim, com os representantes das categorias de trabalhadores que atuam no sistema socioeducativo. Então, esses espaços democráticos de diálogo são sempre muito importantes para a gente aprimorar a gestão pública no nosso estado de Minas Gerais. Eu gostaria, deputada, de fazer uma complementação mas a fala do nosso professor Flávio Sapori, porque ficou muito claro na fala do nosso professor que a prática, na perspectiva da eficácia, da eficiência do sistema, ou seja, na perspectiva da gestão, o sistema tem se demonstrado, na execução direta estatal, muito adequado, muito apropriado, não havendo, portanto, justificativa na perspectiva da motivação do ato de transferência dessa atividade que hoje é prestada diretamente pelo Estado para a iniciativa privada. Então, o que a gente está discutindo hoje, daí a importância de se conscientizar até a própria população mineira nessa audiência pública, de que a gente está lidando com uma política de privatização lato sensu. O que nós estamos fazendo é transferindo a gestão e a execução das medidas socioeducativas em área tão sensível, que é a medida de meio fechado, que é a internação desses adolescentes, para iniciativa privada. E aí, deputado, que eu gostaria de fazer algumas ponderações na perspectiva da legalidade também, porque estamos dizendo de 12 unidades socioeducativas, né? Foram abertos 6 editais para privatização, para transferência, para cogestão de 12 unidades socioeducativas, de forma muito assodada, sem um debate maior com as categorias, com a sociedade, e com uma justificativa administrativa, de mera gestão de pessoal, porque o que consta lá nos editais é que seria necessária a transferência das atividades para cogestão, porque esses contratos administrativos estão encerrando no final de fevereiro de 2021 e não haveria tempo hábil para fazer os devidos concursos públicos para prover os cargos que deveriam ser preenchidos por servidores públicos de carreira. Então, a justificativa que se coloca para justificar uma medida tão grave, que altera de forma tão estruturante, né, uma política estatal tão ampla como essa, me parece não condizer com a realidade fática até de todo esse histórico que o nosso professor Sapori muito bem pontuou. E aí, assim, apesar da CEJUSP ela defender que o Estado vai continuar a ser o encarregado por implementar metodologias, diretrizes do atendimento socioeducativo que será executado por essas organizações sociais, o que a gente percebe é essa privatização, essa transferência da gestão e execução das medidas de internação para entes privados, para pessoas jurídicas de direito privado. E quando a gente analisa os anexos dos editais divulgados, a gente percebe que, por exemplo, o uso da força, monitoramento interno, inspeção, acompanhamento técnico-psicológico e por assistentes sociais dos adolescentes sobre a aplicação das medidas socioeducativas. Todas essas atividades serão transferidas para essas organizações
sociais. Também estão previstos lá nos editais que, além da assistência social e psicológica, também a gestão das atividades pedagógicas será exercida por essa organização social, que inclusive vai contratar trabalhadores privados para exercer essas atividades com elaboração de pareceres e boletins que orientarão o tratamento e aplicação das próprias medidas socioeducativas, ou seja, pareceres técnicos que influenciarão diretamente na liberdade desses adolescentes. Então, a gente percebe que hoje todas essas atividades que estão sendo transferidas para a iniciativa privada são exercidas por servidores públicos, concursados para os cargos de agente de segurança socioeducativo, auxiliar executivo de despesa social, assistente executivo, analista executivo e o médico. E lá na legislação que regulamenta essas atividades, a 15.302 de 2004, ela prevê que essas são as atribuições exclusivas de Estado. E aí, na perspectiva da legalidade, o que se pontua é que não nos parece ser, do ponto de vista legal, constitucional, legal, que o Estado de Minas Gerais transfira da execução direta essas atividades que envolvem exercício de poder de polícia. Nós estamos tratando disso, deputado, estamos transferindo atividades que envolvem típico exercício de poder de polícia para iniciativa privada. E aí a gente tem toda uma legislação muito bem já dita pelo Zé Lino, pelo professor, também pelos representantes das entidades, que trazem um arcabouço legislativo que nos parece não nos permitir ser essa transferência assim tão ampla, do jeito que se pretende, possível, legal, constitucional. Então, o que a gente pondera é o seguinte, que o Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo, SINASE, a Lei Federal 12.594 de 2012, ela prevê lá que cabe aos entes estatais, coordenado pela União, então estados, Distrito Federal, municípios, a responsabilidade dos adolescentes sobre seus atos na medida de sua condição especial de pessoa em desenvolvimento. E aí, então, vem também o ECA, regulamentando, junto com o SINASE, toda essa responsabilidade estatal pela execução e gestão do sistema socioeducativo para executar todas essas funções das medidas socioeducativas de semi-liberdade e internação. Está lá no artigo 4º, inciso 3, da lei que estabelece, que regulamenta o SINASE. Então, pela perspectiva do ordenamento jurídico, o que se percebe é que não é possível transferir, como se pretende com esses editais, e que inclusive foram desertos, né? A maioria não apareceram nem entidades qualificadas para tanto, transferirem essa atividade que envolve o típico exercício do poder de polícia para essas entidades. Fora que também essa alteração de uma política tão importante no Estado de Minas sequer foi aprovada pelo Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente, conforme determina lá o artigo 4º, parágrafo 1º, também da SINASE, né? Mais um vício formal que a gente poderia alegar na persecução dessa medida pelo Estado. E aí, quando a gente analisa também a própria jurisprudência atrelada à temática, o Supremo Tribunal Federal, ele recentemente julgou a ADI 1923, que previa lá as funções dessas organizações sociais, o papel dessas organizações sociais, e o Supremo deixou muito claro que na celebração dessas parcerias com entidades privadas, não se pode transferir atividade que envolve a disciplina coercitiva das condutas dos particulares, o típico exercício do poder de polícia, considerando ser indelegável esse tipo de atividade que deve ser prestada diretamente pelo Estado. E aí a gente tem assim, alguns exemplos até internacionais sobre essas políticas privatizantes, não só dos sistemas penitenciários, mas também, por exemplo, nos Estados Unidos também existe uma privatização das medidas, digamos assim, é um outro sistema, né, mas seria como se fossem as medidas socioeducativas do Brasil, que também são executadas por penitenciárias privadas, e o próprio Ministério de Justiça dos Estados Unidos fez uma grande operação em 2018, que é
conhecido, teve uma repercussão mundial essa operação, que é o Kids for Cash, que constatou que esse sistema privatizante, coordenado por entidades que visam lucro, né? Porque, afinal, quando você transfere esse modelo para uma entidade privada, enquanto o Estado, na execução direta, tem como finalidade única o exercício do interesse público, a busca do bem comum, as entidades privadas exercem esse munus público à troca de investimento, à troca de lucratividade. Porque, apesar de serem organizações sem fins lucrativos, essas organizações sociais, é um regime, uma lógica muito diferente do que a prestação direta do exercício do poder público, e a gente verifica esses desvios todos, como o Zé Lino muito bem pontuou, de corrupção, de todas essas experiências de organizações sociais, muito na área da saúde, né, que são mais tempo praticadas no Brasil, e que comprovam também esses desvios de finalidade nesse sistema. Então, mais uma vez, para finalizar, o que complementa a fala do nosso professor é que, se na perspectiva da eficácia, da eficiência, o sistema mineiro é positivo, qual a justificativa da motivação do ato, a não ser a questão dos contratos temporários, que já está sendo muito bem resolvido pelo PL 2150, lá no artigo 19 está claro que as contratações dos agentes socioeducativos serão permitidas até 31/12/2022, ou seja, tem tempo mais do que suficiente para o Estado fazer o concurso público e preencher os cargos vagos, né? Não é transferindo fazendo a transferência de uma política estatal para uma mera questão de administração de pessoal que se permita alterar uma política pública tão importante para a sociedade mineira. E aí o que se espera, deputada, é que os poderes públicos mineiros, né, o próprio Conselho, abra um espaço maior de discussão no Estado, agora que vem o PL 2150, para dar solução a essa dificuldade administrativa do Estado de Minas Gerais, e que se faça uma análise mais aprofundada do que significa na perspectiva da prestação de serviço, do atendimento do bem comum para o povo mineiro, a privatização do sistema socioeducativo dessas medidas de meio fechado em Minas Gerais. Na nossa perspectiva, entendemos que nem seria possível delegar uma atividade de exercício de poder de polícia para entidades privadas, e a lei de OS mineira não prevê que está dentre as finalidades da OS o exercício de poder de polícia e a execução de medidas socioeducativas. Então, na perspectiva da legalidade, constitucionalidade, também temos várias ponderações sobre a possibilidade de efetivar esse projeto que se apresenta pelo Estado de Minas Gerais. Muito obrigada, fico à disposição para o debate. Doutora Sara, muito obrigada aqui pelas suas ponderações e por fazer também essa alerta, né, a essa proposta de privatização, como a senhora bem argumentou, diante de todos os dados, diante da legalidade, né, dos princípios legais, de uma parte de uma política pública tão importante. E quero só destacar aqui também que a doutora Sara é uma pessoa muito presente conosco em diversos debates, sempre muito zelosa pela parte também da legalidade, da constitucionalidade, da juridicidade dos atos que vêm sendo apresentados pelo governo. Nos chama muito a atenção, doutora Sara, esse modelo sendo apresentado e sendo e se buscando uma implementação a toque de caixa, né? Mais uma vez, o governo anuncia aí uma proposta de uma atuação em uma das políticas, né? Nós podemos citar aqui várias que nós acompanhamos aqui na Casa Legislativa, várias tantas que acompanhamos frente à Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, todas elas realizadas assim, a toque de caixa, com pouco diálogo e muito sem um esclarecimento claro. Eu já até pedi à nossa assessoria aqui da Comissão de Direitos Humanos para preparar um requerimento para que possamos novamente arguir a secretaria, que não está presente aqui hoje, sobre o principal objetivo, né, o porquê desse processo de congestão, como bem colocou o nosso professor Sapori, a doutora Sara, as ponderações também aqui do José Lino e do Gilberto. E eu quero compartilhar com vocês que no dia 25 de setembro foi encaminhado pelo meu gabinete
ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública, o secretário-geral Mário Lúcio Alves Araújo, uma correspondência, um ofício, pedindo a ele esses esclarecimentos. E até hoje, na verdade, nós não acusamos aqui o recebimento das respostas, né, a resposta oficial sobre o modelo de gestão adotado no Estado, os grupos privados, a medida, como que será feita o remanejamento dos agentes, servidores técnicos administrativos e também as motivações. Como não recebemos ainda o retorno, vamos notificar agora através dessa nossa audiência e aguardamos que, antes de, né, da sua implementação, a gente possa ter as respostas da secretaria. Bom, vamos avançando aqui, vamos ouvir agora a Michele Nunes, que está neste ato aqui representando o coletivo de conselhos e sindicatos de profissões que atuam no sistema prisional socioeducativo, e na sequência vamos ouvir a Regina Helena. Michele, com você a palavra. Boa tarde. Quero cumprimentar a mesa e agradecer o apoio e a atenção da Comissão de Direitos Humanos, a atenção da deputada Ana Paula Siqueira, da deputada Laura Serrano, Jean Freire, e toda a assessoria dessa Casa Legislativa desde as primeiras discussões sobre o tema. Né, nós temos aqui um público específico, né, nós temos o foco dessa audiência, que são adolescentes que cometeram atos infracionais, mas são sujeitos de direitos. E, diante disso, nós temos várias legislações que versam sobre esses sujeitos de direitos. Né? E aí podemos citar a Constituição Federal, no seu artigo 227, que expressa absoluta prioridade, assim como o artigo 3º da Convenção Internacional dos Direitos da Criança, de 1989, que trata do interesse superior da criança e adolescente, que deve sempre prevalecer, do ECA, das regras de Havana, sobre as regras mínimas das Nações Unidas para a proteção dos jovens privados de liberdade, das regras de Beguim, que versam sobre as regras mínimas das Nações Unidas para a administração da justiça da infância e da juventude, e também da Lei 12.594, que institui o SINASE, né, o Sistema Nacional de Atendimento ao Socioeducativo. Então, se faz necessário, em primeiro lugar, entendermos de qual contexto estamos trabalhando, e aí eu digo em nome do coletivo de conselhos e sindicatos de profissões que atuam no sistema prisional e no sistema socioeducativo de Minas Gerais, que há aproximadamente 15 anos, como foi citado pelo professor Flávio Sapori, aqui em Minas Gerais os adolescentes cumpriam já suas medidas em unidades gestadas por maristas, por padres. E houveram, sim, graves violações de direitos, apelos repressivos, práticas expiatórias e forte cunho religioso que era imposto. Então, esse período de transição foi marcado pela absorção por parte do Estado da infraestrutura física dos estabelecimentos e pela abertura de concurso público no ano de 2008. E para se adequar a esse novo modelo que muda a lógica de funcionamento da justiça da infância e juventude, o Estado de Minas Gerais instituiu leis, decretos para subsidiar essa criação de uma política de atendimento socioeducativo que devemos garantir a execução dessas normativas. Ou seja, a política de atendimento foi sistematizada, ganhou contornos técnicos conforme as legislações vigentes e foram desenvolvidas metodologias de atendimento. Então, à medida que essa sistematização do trabalho foi sendo consolidada nas rotinas, foi possível ter avanços nas discussões. E aí, os colegas que me antecederam, eles falaram muito bem desse reconhecimento, né? Que é um reconhecimento que é nacional. E até poucos meses atrás, o núcleo gerencial da SUASE chegou a viabilizar um suporte para acompanhamento dos casos de eixos, fazia uma espécie de supervisão, surgiram avanços ao projeto técnico-metodológico. Claro que ainda há muito que se avançar, mas nesses anos todos enfrentamos oscilações políticas, mas neste ano a política da socioeducação de Minas encontrou o seu maior ponto crítico e aspecto frágil, um desrespeito a essa comunicação que aconteceu em setembro a partir da apresentação de um PowerPoint numa reunião virtual a diretores de unidade, foi imposto, né, que essas 10 unidades de internação passariam ao sistema de gestão compartilhada.
O argumento era que esse modelo foi colocado como solução da pátria e superação de problemas estruturais da política com déficit de servidores. Mas vale lembrar, né, que o problema não surgiu agora, como os colegas já citaram, e desde o último concurso de 2013, onde sabemos que não se nomeou o número de servidores suficientes, documentos, reuniões demonstraram esse déficit de mão de obra e que por várias vezes se debateu também sobre a fragilidade de profissionais contratados. Isso é de conhecimento do Estado e de todos os gestores que estiveram nas sedes, na CEAP, agora na CEJUSP, na SUASE, pela CEPLAG. Então, bem antes do período eleitoral, né, que foi justificado aí a impossibilidade de concurso neste período. Então, já teria tempo para poder fazer esse concurso. A nossa maior preocupação, deputada, é a tendência marcante deste governo de transferência daquilo que é serviço público, dessa insistência do Estado e da CEJUSP numa decisão arbitrária, autoritária. Né? No dia 12, a gente já sabe que foi publicado um edital no DOM para a remoção da unidade de Unaí e para a remoção daqueles trabalhadores de lá, como o Joselino colocou. Então, atuar no serviço público é seguir as normativas, proporcionar amplo debate com a sociedade e com os servidores, é preceder um estudo diagnóstico, é valer-se de levantamento de dados concretos. Eles não apresentam quaisquer indicadores sobre quais métodos, a técnica que será aplicada, sobre o modelo proposto, sobre como será o monitoramento, a avaliação, sobre quais resultados deverão ser aferidos. Aliás, nós só temos conhecimento, até agora, das experiências, das notícias, dos estudos e pesquisas científicas com apontamentos contrários à eficiência da cogestão ou da terceirização. E de resultados negativos sobre gestões privatizar os espaços de privação de liberdade. Então, é uma decisão pelo retrocesso. Vale a pena ainda indicar o alto custo da política socioeducativa, que pode explicar o interesse do setor privado no mercado da punição. Segundo o relatório do Conselho Nacional do Ministério Público, publicado em 2019, são 2,6 bilhões ao ano no país investidos na política de atendimento socioeducativo. Em Minas Gerais, cada vaga nas unidades de internação custa mensalmente R$ 7.309 e na semiliberdade R$ 10.024, sendo a maior parte relativa a gastos com pessoal e destes a maior parte referentes à segurança. Então, nós estamos na contramão, sim, de experiências semelhantes, de experiências que nós já tivemos e de experiências que outros estados vêm retomando a execução direta. Eu vou reforçar aqui algumas experiências, pois já foram citadas algumas, mas me parece que esse governo não está importando com o que estamos discutindo aqui, pois não é a primeira audiência que eles não comparecem, que não temos a presença governamental. Então, no Espírito Santo, retomaram a gestão direta das unidades de internação após verificadas diversas manipulações de dados, lavagem de dinheiro, né? No Ceará, no estado de Goiás, no Rio Grande do Sul também tentaram fazer essa implantação e não deu certo. Então, insistem em balizar que não se trata de uma terceirização, mas admitem que todas as funções exercidas pelos servidores efetivos serão exercidas por funcionários da organização. Então, são vínculos que serão fragilizados. Então, fato é, a cogestão não traz campo fértil para a supremacia do interesse privado em detrimento do interesse público. E a saída que realmente poderá resolver neste momento está na aprovação da PL 2150, até que se faça novo concurso público. Então, a eficiência é princípio norteador da administração pública e a concretização não encontra maior espaço quando é delimitado por noções gerenciais e privadas, as quais sugerem uma adaptação das ações profissionais e técnicas em metas verificáveis por quantidade e não por qualidade. Para finalizar, eu gostaria de trazer dados e propor uma reflexão. A medida socioeducativa nasceu para responsabilizar e para garantir uma rede de apoio e de cuidado ao adolescente que comete um ato infracional. E com a pandemia, houve um esvaziamento considerável das unidades de internação. Temos 1.469 vagas, são 1.123 vagas específicas que são de internação por prazo indeterminado, e até 21 de novembro estávamos com 757 adolescentes em cumprimento de medida. Então, se a,
Tem unidade socioeducativa de internação com 5 adolescentes, tem outra com 13, tem outra com 15. Então, foi possível ter a oportunidade do cumprimento fora da unidade, do acompanhamento da medida, por contatos virtuais. Houve maior aproximação da família, houveram até casos de aplicação de medidas de internação provisória em domicílio. Então, não seria o momento de propor o fortalecimento das medidas em meio aberto? E os adolescentes receberem o tratamento adequado, tratamento que funcione e que não voltem a aglomerá-los nas unidades de internação? Outra reflexão é, o cenário atual não demanda outra avaliação ou o interesse privado está acima do interesse público? Até quando aceitaremos o argumento da ineficiência do Estado para justificar as privatizações? Até quando aceitaremos essas investigações de denúncias de violações atuais não terem celeridade? Então, a quem deve o Estado investigar as denúncias? O que impede o Estado de investigar essas denúncias? Então, são algumas reflexões aqui, e eu agradeço a oportunidade, deputada. Doutora Michele, nós que agradecemos a sua participação, sua presença, as suas profundas reflexões, não consegui tomar nota de todas aqui, depois até peço a gentileza de compartilhá-las aqui conosco, para que possamos formatá-las em um documento oficial ao governo do Estado de Minas Gerais, mas são realmente reflexões importantíssimas e atualizadas, né? Ao longo desse período já se viraram algumas fases, já se passaram alguns momentos e é necessário fazer essa reflexão, né? O momento atual nos pede o quê? Né? Acredito que você trouxe aqui, tocou no ponto do fortalecimento, né, das medidas, como que nós estamos, de fato, pensando essas medidas para que os nossos adolescentes possam ser melhor atendidos e com uma perspectiva de um resultado melhor na reinserção. Né? Isso que nós realmente, de fato, queremos e desejamos. E destacar da sua fala, Michele, também para a nossa reflexão, e infelizmente a gente vem debatendo desde o início da nossa legislatura aqui, esse hábito do governo de apresentar a ineficiência, né, não só das políticas públicas, como também de algumas empresas públicas, para justificar o processo de privatização, o que é lamentável, né? Porque quando nós pensamos em algumas das nossas empresas, nós estamos vendo aqui repasse de lucros imensos da participação, né? da sociedade, que não é o governo, né? O repasse, a divisão desses lucros em detrimento à não entrega da política pública para a sociedade. Então, nós temos que, de fato, refletir. Hoje estamos aqui focados na política do socioeducativo, mas acontece em tantas outras políticas, inclusive nas nossas empresas. Então, nós temos que estar realmente atentos nesse debate disfarçado da ineficiência em busca da privatização dos nossos bens e da privatização também das políticas públicas ofertadas. Bom, vou convidar agora a Regina Helena Cunha Mendes, para suas considerações. Ela é do Fórum Permanente do Sistema de Atendimento Socioeducativo de Belo Horizonte. Regina, vou te passar a palavra e depois nós vamos fazer algumas outras considerações que chegaram também aqui à mesa a partir da participação do chat. Obrigada pelo convite, inicialmente. E eu cumprimento a todos que aqui estão debatendo e aqueles que estão participando, ouvindo ou fazendo as suas considerações. E os trabalhadores também, a deputada, sem dúvida, né, tem um papel importante na frente parlamentar da criança e do adolescente, até os trabalhadores que estão ali, nós estamos falando de trabalhadores, né, da Assembleia Legislativa. Primeiro, como que o fórum tomou conhecimento dessa questão? A partir da imprensa, a partir de Facebook e a partir dos movimentos dos trabalhadores. Em nenhum momento o Estado trouxe essa questão para ser discutida com o fórum, em nenhum momento. Então, quando soubemos da decisão da SUAS, que nos
pegou de surpresa também, através de terceiros. Fizemos 3 reuniões internas para fazer essa discussão. E no dia 27/10, fizemos uma reunião com o senhor Bernardo Naves, o secretário da SUAS, para responder a diversas perguntas que tínhamos em relação ao edital e em relação à proposta. Agora, foi dito muita coisa aqui, eu queria retomar aqui, quando o José Lino fala da corrupção das organizações sociais. Eu represento uma organização social que não tem atuação direta no sistema socioeducativo, então não tem aqui interesse. Nós apenas atendemos na profissionalização os adolescentes em cumprimento de medida. É apenas não, é um grande trabalho, mas eu estou falando assim. E eu acho que a gente tem que tomar cuidado nessa discussão com os vieses que a gente vai abordando aí. Porque ele fala de corrupção e que a corrupção está nas organizações sociais. Corrupção está no Estado brasileiro, gente, infelizmente. Quantos agentes públicos nós vimos saindo algemados por aí? Esses são os que foram punidos. Então, a questão não se trata. Geralmente, até um conluio entre empresas, organizações sociais e agentes públicos quando acontece a corrupção. Sempre tem vários entes envolvidos. Então, eu queria fazer esse destaque, porque não vamos, com esse tipo de argumento, buscar apontar as deficiências dessa questão aí. Outro ponto que foi colocado aqui, e foi bem colocado pelo... Deixa eu ver aqui... que aborda no manifesto dos integrantes do sistema socioeducativo. A questão do princípio licitatório do menor custo. Esse foi um problema que nós vimos no edital e que nós já apontamos. Um critério de desempate é o menor custo. Não é a metodologia, não é a qualidade de proposta do projeto pedagógico, não é isso, né? Então, isso é um problema. E eles têm toda a razão quando apontam isso. Eu acho que em muitos momentos... as pessoas esquecem que estão falando de socioeducação e não de um modelo prisional. Infelizmente, e aí não estou falando de um modelo ou de outro, nós temos modelos exitosos de cogestão, temos modelos desastrosos de cogestão, temos modelos públicos exitosos e temos modelos públicos desastrosos. A questão não é essa, a questão antecede. Qual é a qualidade do atendimento? Qual a qualidade dessa parceria que se estabelece? Quando foi citada aqui as parcerias anteriores, e eu acompanho isso já faz muito tempo, né? Infelizmente, nós não temos um documento, e isso se faz necessário, né? O secretário não nos mostrou um documento, uma pesquisa que fizesse essa análise comparativa da cogestão e do atendimento público, em nenhum momento nos foi mostrado isso. E esse é um dado que nós precisamos para fazer uma avaliação, né? E nós indagamos sobre isso. Nós temos cogestão há muito tempo no Estado, né? O PENSE está lá em Juiz de Fora desde 2008. Nós tivemos aqui os maristas, os amigonianos, né? E outros, os salesianos, né? Instituições religiosas. Alguns que fazem um excelente trabalho, sim, tá? Mas que o rompimento, e isso é um problema da descontinuidade, o Estado não pagava, nós sabemos disso, e foi rompido o contrato porque o Estado não marcou com a sua responsabilidade. E quando nós falamos de um atendimento socioeducativo, e aí, Michele, eu queria recuperar a sua fala, que eu achei que você foi muito feliz na sua fala, a responsabilidade é do Estado, mesmo que esteja sendo executado por uma organização social. Em nenhum momento, né, e a Sara também abordou isso aqui, né, Sara? O Estado pode abrir mão disso, as diretrizes, a metodologia, o acompanhamento dessa execução, da gestão, é do Estado, ele não vai abrir mão disso, porque seja executado por quem quer que seja, como nós vimos a política de acolhimento institucional em Belo Horizonte, por exemplo,
Ela é executada por organizações sociais. Mas a responsabilidade é do município, a diretriz é do município, a supervisão é do município. E aqui eu não estou fazendo opção por nenhuma delas. Existem problemas nos dois modelos, existem soluções nos dois modelos. Mas antecede, porque ainda estamos vivendo, né, se fala da excelência do atendimento socioeducativo em Minas. Não, não é tão excelente assim, não. Nós temos grandes problemas, eu trabalhei junto com um grupo diverso, inclusive representantes dos trabalhadores, nós discutimos, construímos uma proposta para Minas Gerais, perdão, no governo anterior, e isso até hoje não foi colocado em prática. Era um grupo amplo, de vários segmentos, sociedade civil, Estado, trabalhadores, detectamos os nossos problemas e nada disso avançou ainda. Nós ainda não estamos funcionando como deveríamos. Precisamos discutir a qualidade do atendimento, a metodologia, a relação das diversas políticas, cultura, esporte, lazer, educação, saúde, profissionalização, convivência familiar e comunitária, a proposta pedagógica, a formação continuada desses trabalhadores. Nós não temos ainda uma escola de socioeducação aqui, né? E esse papel fundamental do poder público, ele é o órgão responsável pela coordenação e execução e gestão do sistema. Então, gente, todos os pontos que foram colocados aqui, eu acho que a gente não pode confundir. E a Michelle trouxe um ponto importantíssimo. Hoje, diante de uma situação de pandemia, nós estamos podendo vivenciar uma outra forma de atendimento. Ultrapassa essa dicotomia de cogestão e execução direta. Ultrapassa isso. Nós precisamos ter um outro modelo de socioeducação que não seja o modelo prisional, que garanta o direito desses sujeitos, a grande maioria dos adolescentes que estão no sistema socioeducativo, eles são negros, são vulneráveis, são pobres, que não tiveram acesso a direitos. Por quê? A classe média, a classe alta, ela encontra outra solução, ela procura garantir esses direitos para os seus adolescentes, e quem fica com o direito violado, e esses adolescentes tiveram todos os seus direitos violados, e nesse momento que ele acessa, que ele consegue chegar ao direito, muitas vezes, ao primeiro atendimento à saúde, a questão da escola, que não há muitos deles estão na defasagem escolar, enfim. Nós precisamos discutir um outro modelo. É a nossa população pobre, é a nossa população negra. Como eu vi outro dia uma fala, a favela é a nova senzala. E os nossos adolescentes negros, eles estão sendo mortos ou eles estão no sistema socioeducativo. A grande parte deles que estão no sistema socioeducativo tem a sua origem de lá. Por quê? Porque essa população que foi, houve abolição da escravatura, mas não houve garantia de direitos, e isso vem historicamente repercutindo na vida desses sujeitos. Então, existe possibilidade de outros modelos, é possível. Nós não estamos garantindo, como fala o SINASE, como dita o SINASE, todos os direitos para esses adolescentes, e nós precisamos dar um passo que ultrapassa isso. O investimento também nas medidas de meio aberto, né? Como que está sendo possível agora? Por que que não era antes, né? De um grande número de adolescentes cumprirem suas medidas de meio aberto, sabe? Será que é trancando aqueles que nos incomodam e que nós vamos resolver o problema da nossa sociedade? Foucault já falava da nau dos loucos, né, entre aspas, nesse símbolo de afastar aqueles que incomodam. Essa população teve seu direito violado. E ela precisa, mais do que nunca, de um atendimento digno, de um atendimento correto e do acesso aos direitos. E ultrapassa esses dois modelos. Nós precisamos redefinir toda a forma de atendimento a esse público. Muito obrigada. Muito obrigada, Regina, que está aqui representando esse fórum, sempre muito atuante, Fórum Permanente do Sistema de Atendimento Socioeducativo de Belo Horizonte,
que inclusive também compõe a Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e Adolescente, trazendo aqui ponderações também importantes e questionamentos que vão serem muito, muito válidos, Regina, para a gente poder ter esse esclarecimento de forma oficial, né, por parte do Estado. Embora essa é uma temática que a Assembleia já vem debatendo há alguns meses, lamentavelmente, a gente não teve ainda as respostas devidamente encaminhadas. Então, por mais que se tenha tido algumas reuniões com o subsecretário, algumas argumentações que foram feitas, inclusive, aqui para o próprio secretário da Sejusp, no Assembleia Fiscaliza, também ainda estamos sem resposta. Nós queremos que todos esses aspectos que foram tão bem colocados pela senhora, pela Michele, pela doutora Sara Campos, pelo Gilberto, pelo Zelino e pelo professor Sapori, que eles possam ser esclarecidos e que nós possamos trabalhar na busca de uma política pública que atenda de verdade aos nossos adolescentes. Acho que as suas ponderações, especialmente conciliadas aí com todo esse arcabouço legal que traz, né, a figura da criança e adolescente como sujeitos de direitos apresentados aqui pela Michele, são extremamente importantes para pensarmos, de fato, a oferta dessa política, né? Obviamente, queremos a garantia do atendimento aos servidores do socioeducativo, queremos a garantia de que será feita a entrega dos serviços aos nossos adolescentes. Não podemos admitir que o principal ponto de debate seja o custo, né, seja o valor a ser pago. Nós temos que defender e garantir que o serviço seja pleno, bem prestado e com qualidade, né? Então, essa é uma grande versão aí que nos preocupa, nos chama atenção e que é, na verdade, o que nós precisamos, que a política seja, de fato, de qualidade para garantir, inclusive, a reinserção dos nossos adolescentes. Eu quero aqui agradecer a presença de todos que fizeram fala aqui na nossa audiência. Vou aproveitar aqui para registrar que tanto a deputada Laura Serrano e também o deputado Jean Freire não puderam estar conosco aqui hoje. A deputada Laura me justificou na semana passada que teria uma outra atividade, estaria em viagem, na verdade, no dia de hoje, por isso não poderia estar conosco. E o deputado doutor Jean Freire, eu estava até agora aqui aguardando a chegada dele aqui na nossa sala virtual, mas ele, por algum motivo técnico, não está conseguindo acessar. E eu queria aqui justificar e, de todo modo, agradecer tanto a deputada Laura como ao deputado doutor Jean Freire pela ativa presença na Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e Adolescente, por fortalecer todo esse debate e ter compromisso com essas pautas, que são pautas muito importantes. São grandes parceiros. Destacar que a nossa frente é uma frente suprapartidária, né? Ambos, todos nós aqui, eu, o doutor Jean e a Laura, somos de partidos diferentes, mas temos como ponto principal a garantia dos direitos das nossas crianças e adolescentes. Então, fica aqui já o meu registro da presença, da não presença e também da boa parceria. Vou justificar aqui também a ausência nesse momento, a partir desse momento, do professor Sapori. Ele já tinha nos avisado que poderia ficar só até um determinado horário. Ele vai agora para uma banca de monografia, então ele não poderá dar sequência conosco. Recebemos aqui algumas ponderações via chat, e eu farei aqui a leitura para que possamos fazer alguma análise nas considerações finais. O Antônio Coquito diz: a realidade é de negligência da sociedade. Por um lado, é preciso fazer um amplo debate da origem da situação do adolescente em conflito com a lei e a inoperância ou incompetência das políticas públicas. Eles não surgem do nada, são partes do problema. Portanto, somos a solução. A outra é a da negligência do governo em fragilizar o CETCA, órgão deliberador e decisor das políticas públicas. E aí? Questionamento do Antônio. Agora, a Patrícia. Sendo aprovado o PL 2150, será previsto um prazo para que o Estado providencie o devido concurso público?
Isso deve acontecer para que, mais uma vez, o prazo dos contratos vigentes não se escoe e as providências não sejam tomadas pela administração pública. Muito bem lembrado, Patrício. Recorrentemente, nós temos aqui por parte do Estado, mesmo que prorrogado, ou mesmo que por alguma estratégia administrativa, os concursos não são realizados e, vira e mexe, a gente tem a reincidência dos problemas com os contratados. O Alex Gomes, ele faz aqui algumas ponderações e faz uma pergunta. Por que o Conanda é contra a terceirização, né, da cogestão? Foi bem colocado aqui pelo Gilberto. E o Sedica não se posicionou. Ele faz um questionamento aqui, por que do não posicionamento do Sedica? Inclusive, eu quero pedir aqui a nossa assessoria para fazer para a gente um requerimento direcionado ao Sedica, solicitando um posicionamento em relação ao sistema de cogestão, para que possamos também receber aqui o posicionamento do Conselho Estadual de Direitos da Criança e do Adolescente sobre essa temática. Então, ao final, a gente tem esse requerimento também a ser lido. Gente, eu quero destacar aqui para vocês que durante esse semestre, né, onde fizemos diversas discussões a respeito do socioeducativo, foram encaminhados vários requerimentos à Sergiusp em torno da questão do socioeducativo. Até o momento, nós não temos retorno. Eu vou ler alguns dos requerimentos que eu encaminhei, inclusive na Assembleia Fiscaliza, para que vocês tenham também a informação, a noção do que foi aprovado e das respostas que nós aguardamos. O requerimento 7.744, pedido de informação sobre o número de casos de COVID-19 nas unidades socioeducativas no Estado, bem como sobre as medidas de prevenção e cuidado com a saúde dos adolescentes que estão sendo adotadas pelo órgão. Requerimento 7.745. Pedido de informação sobre o número de entidades que encaminharam propostas nos processos de seleção pública para a celebração de contratos de cogestão de 12 unidades socioeducativas no Estado, bem como o número de entidades que realizaram visitas técnicas nas unidades definidas nos editais. Requerimento 7.753. Pedido de informação sobre as regras e os procedimentos para o efetivo exercício do estágio probatório do servidor público ocupante do cargo de agente penitenciário e socioeducativo, bem como sobre a existência e a quantidade de agentes que cumpriram o estágio probatório fora das funções específicas do cargo. Requerimento 7.754. Informações sobre a regulamentação das carreiras dos técnicos e especialistas, dos médicos do sistema prisional e socioeducativo, esclarecendo-se se essas carreiras irão compor o órgão da Polícia Penal. Inclusive, um projeto aprovado na CCJ na semana passada que trata sobre a questão dos policiais penais e que agora irá para uma comissão especial que deveremos tratar e acompanhar essa questão lá. Requerimento 7.755. Pedido de informações sobre os valores iniciais e de atendimento dos contratos de cogestão no regime de semiliberdade e de privação de liberdade do sistema socioeducativo, firmado com as entidades Pense e Avante Social, com as outras entidades que realizam o mesmo serviço. O último requerimento, o requerimento 7.756, pedidos de informação sobre a existência no Estado de agentes penitenciários e socioeducativos em desvios de função e sobre a quantidade de servidores e a natureza das funções desempenhadas pelos que estão nessa situação. Esses foram alguns requerimentos que nós fizemos na Assembleia Fiscaliza com o intuito, né, de que possamos também receber essas informações e termos aí os esclarecimentos, né? Então, de forma bem objetiva, como bem colocou o professor Sapori, do porquê desta cogestão. Eu vou ler mais três intervenções e passo para as considerações finais de cada um de vocês. A intervenção aqui do Paulo, né, o sistema socioeducativo mineiro é eficiente, socioeducativo não é negócio para as organizações sociais. Respeitem a nossa história e respeitem o trabalhador.
Wadeson, considerando o que mencionei abaixo e considerando que não há solução conjunta publicada e considerando que as unidades que funcionam atualmente em cogestão não foram selecionadas por amostragem, não estariam todas irregulares, portanto, ilegais? Aí ele fala aqui, doutora Sara, o decreto de número 47.132, de 20 de janeiro de 2017, estabelece que as entidades para parcerias para execução de atividades precisam ser selecionadas por amostragem, bem como precisa ser publicada uma resolução conjunta entre secretário de Estado do Governo e controlador-geral do Estado, definindo os parâmetros. Bom, foram essas as ponderações que chegaram. Bom, enfim, como infelizmente nós não contamos hoje aqui com a presença do Estado, todas essas ponderações elas vão ser encaminhadas para que possamos receber aí o retorno, considerando a importância, né, a relevância do assunto, da política do socioeducativo. Eu passo para que cada um de vocês possa fazer a consideração final em 2 minutos para a gente poder caminhar para o encerramento da nossa audiência pública. E agora eu vou começar com a doutora Sara. Muito obrigada, deputada. Agradeço as falas de Regina, de Michele, Gilberto, Zé Lino, do professor Sartori, que muito contribuíram para esse debate. Eu acho que o papel dessa Casa Legislativa realmente é dar visibilidade para essa discussão tão importante no Estado. E só considerando uma questão importante que Regina também pontuou, claro que as medidas socioeducativas elas têm um conteúdo bem diversificado do tratamento penal em si, mas não deixam de estar também no uso do exercício do poder de polícia, né? Na doutrina administrativa, nós conceituamos o exercício do poder de polícia em diversos âmbitos estatais, né? O fisco exerce poder de polícia, o meio ambiente, e no socioeducativo a gente também lida com a restrição de liberdade de adolescentes que merecem a atenção estatal. E existem algumas restrições na perspectiva do ordenamento legal para, eventualmente, fazer parcerias com a iniciativa privada. Não estou a dizer que qualquer tipo de parceria com a iniciativa privada seja per se vedada. Não é isso que eu estou a dizer. Mas a transferência, como se pretende nesses editais, de atividades essenciais do poder coercitivo estatal para a iniciativa privada, não me parece seguir as diretrizes da jurisprudência do Supremo Tribunal Federal já citada, e nem do próprio artigo 43 da nossa Lei de Organização Social Mineira, né? Nós temos uma legislação específica que regulamenta as organizações sociais e de que forma que podem ser firmados os contratos de gestões com essas organizações privadas. E não me parece que esse objeto contratual especificado da forma que foi no contrato, nos editais publicados, se adequariam aos requisitos legais. Então, o que a gente percebe é que se talvez tivesse tido mais tempo de diálogo, tivesse uma justificativa técnico-jurídica, até na perspectiva da eficácia mais elaborada a justificar esse outro modelo, essas parcerias, de repente seria possível criar um tipo de parceria com a iniciativa privada que fosse em prol da comunidade, que fosse em prol da execução dessa política pública. Mas, da forma em que foi publicizado, não lhes parece que atende a todos os requisitos legais. E aí é que, né, é importante manter esse diálogo com a Assembleia Legislativa e com o governo do Estado, as entidades, a sociedade civil organizada. Muito importante, Regina, a participação da sociedade civil organizada, e por isso essa audiência pública, esse debate democrático, né, do sindicato, das organizações sociais, participarem dessa discussão, porque, afinal, o que a sociedade deseja é que seja implementada uma política pública que atenda a medida preventiva, né? O conceito de segurança pública dinâmica bem se aplica nesse caso, e a ressocialização, o cuidado, a proteção desses menores é que, ao final e a cabo, tem que ser objeto de garantia de tutela específica
do Estado. Essa que é a nossa maior preocupação. Deputada, a gente segue conversando à disposição do seu mandato para contribuir, para poder contribuir, né, com o que for necessário. Estaremos sempre à disposição para o diálogo. Muito obrigada pelo honroso convite. Obrigada, doutora Sara Campos. Sempre um prazer tê-la conosco. Quero convidar agora o Gilberto de Souza para as considerações finais. Gilberto. Muito obrigado. Nós temos pessoas da área técnica, né, que são técnicas dos sistemas, que puderam contribuir mais em suas falas, cobrando medidas de proteção aos adolescentes. Eu sou da área prática, eu sou da ponta do sistema, mas isso nunca impediu os agentes de segurança socioeducativos. Todos nós temos o entendimento que somos de segurança, mas fazemos a socioeducação e a ressocialização desses adolescentes, porque isso é instituído, então nós nunca deixamos de fazer. Ponto é um exemplo pessoal: eu já tive um projeto premiado a nível estadual e temos vários projetos a este nível. Sobre as ONGs, nós também entendemos que não é como denúncia, porque eu não tenho dados concretos, é que o Estado não está trocando seis por meia dúzia. O Estado vai estar pagando mais caro para as ONGs fazer o serviço que o Estado presta. Então, é algo que é inexplicável. E um ponto é que essas ONGs, se a gente der um Google, uma pesquisa fácil, nós temos algumas denúncias quanto à forma que esses adolescentes são tratados. Então, nós temos denúncias de cunho sexual, e às vezes isso não é levado à frente. Já na antiga cogestão entre os padres, os salesianos, isso também acontecia, e esses dados eles eram maquiados, porque nós entendemos que essas ONGs, essas OCIPs, a cogestão, ela trabalha com resultados, e isso pode implicar diretamente na medida desses adolescentes. Então, de repente, se essa ONG ela tiver que apresentar um número X de curso, talvez, ao invés desse adolescente ser desligado, esse adolescente vai continuar em cumprimento de medida, porque ele vai estar dentro de um parâmetro de resultados. Então, era isso que eu queria contribuir. Agradeço muito pela oportunidade. Uma boa tarde a todos. Obrigada, Gilberto, pelas suas colocações, pelo seu complemento. Convidar agora o José Lino para as considerações finais. José Lino Esteves dos Santos. Bem, deputada, eu gostaria de deixar bem claro para a colega Regina aí, que a gente conhece, sabe da seriedade, né, presidente, inclusive do fórum permanente, fórum também, que temos algumas críticas mais pontuais. Não estamos colocando aqui como premissa que toda organização social seja corrupta. O que estamos dizendo são das exceções, e estas exceções são fatos que vêm ocorrendo, sobretudo agora na pandemia, mais denúncias, tanto dos próprios gestores municipais, estaduais, em relação a resultados, né, negativos, e dos processos de desvio de recursos que ocorreram em outros estados. Sabemos que existem ONGs seríssimas aí que trabalham realmente em prol da sociedade. Aliás, essas organizações sociais, gostaríamos aqui de sugerir que elas realmente obtivessem maiores recursos do poder público para poder atuar nas periferias, que geralmente são onde os adolescentes são cooptados pelo crime organizado, né? Nas cidades com baixo índice de desenvolvimento humano, que a gente sabe que tem muitos, mas, como diz o ditado, pisar em leão morto é mais fácil, ou seja, vir para o socioeducativo tentar angariar recursos. A gente sabe que algumas organizações, a maioria, né, não tem fins lucrativos, mas elas vêm com esse viés mesmo de mercantilista. Né? Tanto é que disseram que não poderiam fazer uma gestão mista porque não seria interessante economicamente para as ONGs. Então, a questão é que as OCIPs, a fiscalização é muito limitada, né? Então, assim, há uma chance muito grande desses recursos, inclusive da metodologia de execução da medida, ser manipulada, né? Não há nenhuma evidência que a modalidade tentada pelo governo evidencie melhores resultados, né?
não estamos defendendo um governo como modelo de excelência, mas a cogestão não vem com respostas aos problemas. Isso é um fato, né? Precisamos, sim, de um sócio educativo excelente. Até fizemos parte do mesmo grupo que a Regina participou sobre a reestruturação do sócio educativo, mas não acolheram nenhuma das propostas, né? Quase nenhuma das propostas em relação à qualificação do servidor. Então, o que, que a gente percebeu no final? Que era como você pegasse um motorista de Fusca, desculpa aí a analogia, e colocasse ele para dirigir uma Ferrari, sem qualificação. Então, troca-se o carro, mas não qualifica-se o motorista. Então, assim, tentaram fazer um sócio educativo melhor, mas desqualificando os trabalhadores que estão lá. Que, aliás, poucos são participativos no Fórum Permanente da Socioeducação, exatamente porque a gestão que a gente tem vem limitando essas conduções, né, de melhor qualidade, sobretudo na questão da melhoria do sistema socioeducativo. Nós não vamos conseguir uma melhoria do sistema socioeducativo com pessoas que não nasceram no socioeducativo. Né? Nós tivemos pessoas que vieram de fora o ano passado, no ano de 2018, 2019, para poder conduzir o socioeducativo. Atualmente, nós temos uma pessoa de outra instituição, que não tem nada a ver com socioeducação, para conduzir o sistema socioeducativo. Nós já tivemos pessoas do Tribunal de Justiça, que creio que nunca tenha trabalhado com socioeducação, conduzindo socioeducativo. Então, nós precisamos que essas pessoas que vêm como gestores permitam que o servidor realmente contribua para a evolução da socioeducação no estado de Minas Gerais, que os estudos que essas pessoas vêm desenvolvendo, inclusive de aprimoramento em diversas academias aí, né, possam ser aplicados. Nós precisamos que o núcleo gestor da SUAS não fique centralizado. É preciso que esse núcleo seja um núcleo que possa girar pelas unidades socioeducativas, né? E só falando mais uma questão de problemas com essa. Olha, a Fundação Hilton Rocha é a prova mais recente disso. Pegaram a Fundação Hilton Rocha dizendo que queria fomentar os atendimentos da Fundação Hilton Rocha e entregaram uma fundação toda sucateada. Então, é isso que a gente vem alertando e a gente preza para a nossa profissão, pelo sistema e pelo adolescente, que é objeto do nosso trabalho. Muito obrigado aí pela oportunidade, deputada Ana Paula, e vamos continuar com a nossa parceria para a gente abrir esse debate à sociedade. Muito obrigado, José Lino. Obrigado pelas ponderações, pelas reflexões, pelos pontos, né, aqui apresentados. Esse é o nosso trabalho, né, de trazer a público todas as questões que perpassam as políticas públicas e de fazer um debate franco, de fazer um debate democrático, mesmo que as nossas opiniões sejam divergentes. Aqui, cada um da sua posição, cada um do lugar que ocupa dentro da política, o que nós queremos, ao final, como bem disse a doutora Sara, ao final e ao cabo, é que sejam garantidos os bons atendimentos a esse perfil da população. Então, muito obrigada aqui. E seguimos juntos também, sempre abertos aqui às ponderações que você, representante dos sindicatos, auxiliares, assistentes e analistas do sistema prisional e socioeducativo, tem a nos apresentar na Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente. Passo agora a Regina Helena para as considerações finais. Mais uma vez, agradeço, deputada, à Frente Parlamentar e a todo esse grupo, né, de mulheres e homens valorosos aí que lutam, as companheiras e companheiros que aqui estão. Acho que nós estamos no mesmo campo, né, de buscar um outro atendimento, uma outra forma de inclusão dessa população que fica à margem. E eu queria lembrar, que eu não disse na minha fala, que o Fórum tirou uma comissão para monitorar e avaliar essa implementação, se ela vier a acontecer. Tá? Claro que nós estamos falando de responsabilização, mas nós estamos falando, sobretudo, de socioeducação, né, de oportunidades, de um outro projeto de vida para esse adolescente. E, nesse sentido, nós precisamos aprimorar o atendimento.
Precisamos, deputada, ampliar essa discussão, e o foco é a proposta pedagógica e a metodologia de trabalho, sabe? É, não podemos, né, já tivemos 3 audiências, mas acho que a gente não pode esmurecer nesse sentido. É, a Frente Parlamentar poderia solicitar à secretaria os estudos de monitoramento e avaliação de trabalho, né, do atendimento socioeducativo, tanto no sistema, né, da execução direta como na cogestão. Eles têm uma avaliação, mas a gente não tem acesso a esses dados, e isso seria importante. É importante também retomar a proposta que foi construída coletivamente, que precisa ser apropriada, ela precisa, até por essa casa, para ser discutida de forma ampla, né? É complementada naquilo que for necessário, mas nós precisamos... É, tanto trabalho não pode ser perdido, assim, a gente passa horas em reunião construindo propostas, discutindo, né? É, e a importância da frente parlamentar também retomar a discussão do atendimento do meio aberto, sabe? É, nós temos essa fragilidade, nós fizemos essa proposta também, né, Zelinho? Tanto para o meio aberto quanto para o meio fechado. É importante retomar isso, porque... Se o sistema socioeducativo de meio aberto não funciona, nós vamos cada vez mais criar vagas no sistema socioeducativo com a privação de liberdade? Será que é esse o nosso caminho? Ou nós temos que ter um atendimento, um bom atendimento no meio aberto, de forma que esse adolescente nem chegue ao sistema, né, do meio fechado, sistema socioeducativo do meio fechado? Muito obrigada a todos vocês, a Sara, a Michelle, o Zelino, né, a deputada, o Gilberto, e ao Sapori também, que já se foi, mas e a deputada Ana Siqueira, muito obrigada. Muito obrigada, Regina. É, a Frente Parlamentar segue aqui à disposição, né, para fortalecer esse debate, fortalecer a discussão do meio aberto. Precisamos estar atentos às políticas públicas, especialmente as de prevenção, para que tenhamos melhores condições de ter, na perspectiva futura dos nossos adolescentes, né? Eu vou incluir aqui as nossas crianças, adolescentes e jovens, uma perspectiva de futuro melhor, né? E passa, sem dúvida nenhuma, por boas políticas públicas. Muito obrigada, viu, Regina? Vou convidar agora para as considerações finais a doutora Michelle Nunes. Bom, eu quero só demarcar que a criança, o adolescente, eles são reflexos do que vive na sociedade. E toda essa reflexão que fizemos aqui sobre esse modelo de gestão para unidades de internação do socioeducativo, que foi imposto pelo Estado, nos sinaliza mais uma vez ao fracasso e à falha de uma sociedade inteira. Eu trabalho na Secretaria de Desenvolvimento Social há mais de 10 anos e eu sei que a gente enfrenta 3 problemas graves que perpassam esse sujeito em desenvolvimento. São problemas sociais, problemas institucionais, problemas de segurança pública e, por mais que sejam problemas distintos, são tratados com a mesma solução, com institucionalização, com tutela, com repressão, e ignorados suas garantias básicas e garantias fundamentais. Ou seja, vivemos atualmente numa política negacionista do ponto de vista da ciência e das evidências que estruturam a construção de uma intervenção política, profissional e técnica. Então, a questão que hoje aqui discutimos sobre esse modelo de privatização do socioeducativo, ou chamem de cogestão, se isso traz uma ilusão de peso menor, traz uma perspectiva, no mínimo, preocupante, pois é somente a ponta de um iceberg. Não devemos pensar somente no atendimento em si dentro do socioeducativo, mas pensar anteriormente, pensar também a prevenção, pensar o atendimento da criança e do adolescente de forma intersetorial, fazer com que políticas públicas de saúde, de educação, de habitação, de assistência social, de cultura, lazer, esporte, qualificação, inserção do mercado de trabalho formal, cheguem com efetividade, principalmente nas periferias, pois a única política pública que está chegando é a política de segurança e de repressão. Então, chega primeiro e sempre com mais intensidade nas periferias,
aos jovens negros, aos jovens pobres. Nossa sociedade, nossa mídia, o senso comum, esse imaginário social e até mesmo o sistema de justiça aponta para uma lógica de punição e da vingança. E isso a gente percebe quando vemos o Ministério Público de Minas Gerais comemorando em sua página os 30 anos do ECA, presenteando os adolescentes com pactuação de mais de 3 mil vagas de internação, o que nos leva a refletir sobre a atuação dos poderes, do poder legislativo com seu papel fiscalizador, do seu papel de legislador, pois é através das legislações que se confeccionam os crimes, o crime só é tornado crime após estar em uma lei, na aprovação de leis, nos orçamentos que são voltados à expansão dos sistemas punitivos, aumentar esse poder regulador do sistema legislativo é importante para acompanhar, exigir o cumprimento dessas narrativas. Quero destacar também o papel do sistema de justiça, não só do Poder Judiciário, mas todo o sistema de justiça que acaba sendo direcionado por uma lógica puramente punitivista, em detrimento da oferta e fortalecimento de políticas públicas em meio aberto, pautados na convivência familiar e comunitária, sem se preocupar com essa lógica de prevenção e da garantia dos direitos, que muitas vezes é colocado como bem-estar ou proteção do sujeito, como diz Mendes, né, em 2002, é maior o número de atrocidades cometidas contra a infância e adolescente em nome do amor e da compaixão do que em nome da própria repressão. Então, justiça não deveria ser sinônimo só de punição, não pode ser apenas sanção. Então, nos leva a pensar também sobre a importância da efetividade dos instrumentos de participação para se pensar o sistema socioeducativo, desse controle social, né? Como já foi falado aí com o participante no chat, o Cética não se manifestou, mas é importante também a participação dos coletivos de conselhos e sindicatos de profissões que atuam ou não no sistema prisional e sistema socioeducativo. Eu finalizo com o apoio do CONANDA, que se posicionou contrário ao sistema de cogestão, com o apoio do Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, que apresentou uma moção de repúdio a este modelo, e também finalizo com as mais de 60 instituições que assinaram o manifesto contra o modelo proposto pelo Estado. Nós, do coletivo de conselhos e sindicatos de profissões que atuam no sistema prisional e sistema socioeducativo, que conta com representação do COREM, do CREFITO, dos nutricionistas, do CRES, do CRP, do SINAD, do PSIND, do SINDI Público e da Frente Estadual pelo Desencarceramento de Minas Gerais, dizemos juntos, cogestão não. Obrigada. Muito obrigada, Michele, pela presença, pelas palavras, pelas reflexões, por trazer aqui também conhecimento público de tantas instituições que assinam contrariamente a esse processo de cogestão e também destacando aí a importância finalística da nossa atenção, né? Atenção à criança, ao adolescente, sujeito de direitos muito bem definidos no ECA. Regina, quero só destacar aqui, na audiência pública que realizamos aqui na Comissão de Direitos Humanos, no dia 29 de outubro, nós encaminhamos um requerimento à Serjusp, já solicitando os estudos e levantamentos comparativos aí dos processos, tá? Para essa mudança aí de cogestão. Então, nós estamos aguardando aqui também uma resposta. Da nossa audiência aqui, além daqueles todos requerimentos que já foram encaminhados na Assembleia Fiscaliza, eu registrei mais dois requerimentos que serão apreciados na próxima reunião da Comissão de Direitos Humanos, que seja encaminhada à Secretaria Executiva do Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente, pedido de informações sobre o posicionamento do Conselho a respeito da implementação no sistema socioeducativo do modelo de cogestão proposto pelo Estado, notificando o CETICA. Estamos também reencaminhando ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública pedido de informação sobre as razões de se aplicar o processo de cogestão no sistema socioeducativo no Estado, tendo em vista que o atual modelo de administração direta é eficaz e eficiente, sendo inclusive referência nacional e internacional. Esses requerimentos serão aprovados na próxima audiência. E, para finalizar, gente, eu quero destacar aqui Michele falou, né, do MP. Eu quero destacar que o Ministério Público ele é um parceiro
de primeira ordem conosco aqui na Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente. Tão logo pensamos na reativação desta frente aqui na Casa Parlamentar. Encontramos muita acolhida diretamente da doutora Paola Domingues Botelho e também do promotor de justiça, doutor Márcio Rogério de Oliveira, que sempre estão presentes conosco em todas as reuniões que a frente realiza, propondo temáticas, discutindo, debatendo diversos assuntos. E eu trago hoje aqui uma fala, né, citando o MP, porque estamos hoje no Dia Nacional do Ministério Público. Então, quero cumprimentar, porque para tratar de uma política pública tão séria quanto o que nós estamos tratando hoje aqui, que tem como foco principal crianças e adolescentes, que inclusive são sujeitos de deveres e de direitos, mas que também precisam e é garantido a eles o atendimento integral. Então, nós não podemos deixar nenhuma ponta da política ficar desassistida. Então, são todos parceiros extremamente importantes. Temos aqui diversos fóruns de debate para dialogar com profundidade sobre os aspectos, né, de atuação de cada uma das frentes. Eu quero aqui agradecer novamente a presença de cada uma e de cada um de vocês nesta mesa de debate virtual. Agradecer a todos que nos acompanharam nesta audiência, né, virtualmente, que acompanharam através das redes da TV Assembleia, através do Facebook, do nosso mandato. Agradecer a assessoria aqui da Comissão de Direitos Humanos, que prontamente também está nos atendendo. Agradecer a deputada Leninha, que é presidente dessa comissão, pela realização dessa audiência. E reafirmar aqui o meu compromisso com a política pública para crianças e adolescentes. Esse é um compromisso que eu assumi ainda no processo de candidatura para a Assembleia Legislativa e que eu venho, através da Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, buscando trabalhar e entregar para a sociedade mineira todos os esforços necessários para garantir que essa política esteja bem acompanhada, fiscalizada e com propostas que sejam viáveis e que garantam o pleno atendimento às crianças e adolescentes do nosso Estado. No que diz respeito especificamente ao socioeducativo, temos ainda uma longa caminhada para fazer. E eu convido a todos para permanecer conectado conosco, seja através da Assembleia Legislativa, seja através da Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, seja através do meu mandato, para que possamos conjuntamente fiscalizar e propor ao Estado as melhores alternativas. Podem saber que encontram aqui uma grande parceira nessa pauta, que desejo que o socioeducativo seja, de fato, eficiente, que possa garantir a reeducação aos nossos adolescentes, que trabalhe, de fato, para romper com a trajetória infracional, que possa tratar, de fato, os nossos adolescentes como sujeitos de direitos e dar a eles perspectivas futuras. Como a Regina bem colocou, nós estamos tratando aqui de uma política de socioeducação, né? E é muito importante que esses adolescentes possam ter novas perspectivas e que esse sistema, né, seja aí um espaço para a formação e para a transformação, para que a reinserção, de fato, possa acontecer com sucesso para cada um e para cada um desses adolescentes que, infelizmente, passam por esse sistema. Agradeço a todos, agradeço à TV Assembleia pela cobertura. Nos coloco aqui à disposição para a sequência dos trabalhos. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares convidados e do público que nos acompanhou pela internet, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa tarde a todos e a todas.